Fala galera, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei o horário que você tá vendo o vídeo. Hoje é dia 1º de maio, dia do trabalhador. Tá se aproximando a data de início das minhas aulas. Então vou me dedicar esse mês. Minhas aulas começam dia 29 de maio, hoje é dia 1º de maio. Vou me dedicar durante esse mês a quê? Fazer questões pra vocês. Hoje eu vou fazer 10 questões de linguagens. Eu já falei em outro vídeo, eu tive 32 acertos em linguagens na prova do Enem 2022 e pontuei 687.1. Então, tive também comentários no meu vídeo anterior perguntando como é que você resolveu a prova de linguagens. Bom, o que eu vou trazer pra vocês é o que eu aprendi no decorrer do meu curso. Inclusive, não é comercial, mas se tá com dúvida e tem como, né, assinar um curso bom, assinem o curso Fernanda Pessoa Online, é um curso maravilhoso e foi o que muito me ajudou a ter esse desempenho que eu tive na prova. Gente, eu acho que eu não tive 32 acertos, acho que eu tive mais. Oxe, foi 32 não, foram 37, eu tô biruta. Foram 37. É um falha nossa, gente. Recapitula. Eu não tive 32 acertos, eu tive 37 acertos e pontuei 687.1 em linguagens na prova do Enem 2022 e foi o que me ajudou a ser aprovada em medicina. Você pode prestar o vestibular para qualquer outro curso, não somente o curso de medicina, e eu tenho certeza de que as minhas dicas de hoje vão lhe ajudar. Hoje eu vou resolver 10 questões que eu achei, assim, as mais fáceis, as que dão para acertar. E bora lá resolver? Simbora! E galera, como podem ver, tô usando o caderno de prova número 4 na cor rosa. E depois vocês podem até conferir o gabarito utilizando a numeração, né, do caderno de provas. Bora lá, vou começar aqui pela questão 6. Gente, como é que eu sempre fiz as minhas questões? Eu percebi, né, a professora deu aula e disse, mas eu percebi no decorrer do ano estudando que a prova do Enem sempre vai colocar nas alternativas da questão de linguagem, ou de linguagens, ou de humanas, vai colocar coisas que não tem nada a ver com o que a questão está pedindo. E você pode acabar excluindo essas alternativas. Isso te dá uma maior probabilidade de acertar a questão, porque se eu tenho 5 alternativas e eu consigo, por exemplo, excluir 2, eu fico só com 3 e as minhas chances de acertar, se eu precisar chutar, são ainda maiores. Então vamos começar pela questão 6. E o que é que eu sempre faço? Eu sempre começo a questão lendo o enunciado, o comando da questão. Eu vou ponderar isso como? Tem questão que, por exemplo, é bem curtinho o texto, então eu já posso ir para o texto. Se não, eu vejo qual é o enunciado da questão e vejo as alternativas, vejo o que eu já posso excluir. E depois eu vou tirar a minha dúvida olhando o texto, se for necessário. Bora lá? Sexta questão. Essa notícia, além de cumprir sua função informativa, assume o papel de quê? Qual é o papel que essa notícia assume, além da sua função informativa? Letra A. Fiscalizar. Sempre sublinho o verbo. Agir de saúde e saneamento da cidade. Será? Defender os serviços gratuitos de atendimento à população. Conscientizar a população sobre o grave problema de saúde pública. Propor campanhas para ampliação de acesso a serviços públicos ou responsabilizar os agentes públicos pela demora na tomada de decisões. Esqueci, né? Eu falei para fazer e nem sublinhei, mas agora tô sublinhando. Gente, vê só. Eu acho, isso é o que eu acho, tá? Lembrando que isso não é uma aula. Mas eu acho que na maioria das vezes em que ele utiliza um verbo como esse, responsabilizar os agentes públicos pela demora na tomada de decisões, eu acho que ele extrapola. Tem muitas alternativas que são usados verbos que extrapolam o que a questão quer. Eu acho que quase nunca ele quer responsabilizar de alguma coisa. Na maioria é defender alguma coisa, conscientizar sobre alguma coisa, propor alguma coisa, mas bora lá. Pode ser, pode, mas depois a gente vai excluindo. A princípio, eu, Rayane, excluiria a letra E. Pode ser, pode, mas bora tirar a dúvida no decorrer do texto? Bora. Gente, tô demorando pra fazer a questão porque eu tô explicando aqui pra vocês. Foi na hora do Enem. É ligeirinho isso aqui, tá? Vai primeiro, ó, para o enunciado, depois para as alternativas e, se for necessário, olha o texto. Nessa questão é sim necessário olhar o texto, não, bora ver o texto. Ligeirinho. Projeto na Câmara de BH que é a vacinação gratuita de cães contra a leishmaniose.
A doença é grave e vem causando uma preocupação na região metropolitana da capital mineira. Ela é uma doença grave, ele está informando, ó, além de cumprir essa função informativa. É uma doença grave, transmitida pela picada do mosquito palha e afeta tanto os seres humanos quanto os cachorros, a leishmaniose. Por ser um problema de saúde pública, a doença pode ganhar uma ação preventiva importante, caso um projeto de lei seja aprovado na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Diante do alto número de casos da doença na Grande BH, a Comissão de Saúde e Saneamento aprovou a proposta de realização de campanhas públicas de vacinação gratuita contra a leishmaniose, tema do PL 404, apreciado pelo colegiado em reunião ordinária no 6 de dezembro. Além da função informativa, qual é o papel dessa notícia? Fiscalizar as ações de saúde e saneamento da cidade. Vocês percebem que não tem o papel de fiscalizar nada aqui? Então não é a letra A. Letra E, né, que eu já tinha dito que eu tinha excluído. Bora ver se de fato podemos excluir. Responsabilizar os agentes públicos pela demora na tomada de decisões? Não, eles nem falam aqui de responsabilizar ninguém pela demora de nada. Só temos três letras, né? B, C e D. Defender os serviços gratuitos de atendimento à população? Eu não vejo ele defendendo nada aqui nesse texto, não. Não está defendendo serviços gratuitos, não. Conscientizar a população sobre grave problema de saúde pública? Essa é a alternativa correta que eu percebo nessa questão. É porque o texto está, de fato, conscientizando a população sobre esse grave problema de saúde pública. Então, ó, letra C. Letra D. Propor campanha, só por indicar de consciência. Propor campanhas para ampliação de acesso a serviços públicos? Também não está propondo nenhuma campanha. Se eu voltar para ler o texto, se eu tivesse tempo para voltar e ler o texto, eu perceberia que sim, o texto, além de sua função informativa, está cumprindo o papel de conscientizar a população sobre esse grave problema de saúde pública. Tanto é que ele fala: ela é uma doença grave, transmitida pela picada do mosquito palha, afeta seres humanos e cachorrinhos. É um problema de saúde pública e por isso pode ganhar uma ação preventiva importante. Enfim, essa é a alternativa correta, na né? Letra C. Além de cumprir com sua função informativa, está conscientizando a população sobre esse grave problema de saúde pública. Valeu? Questão número 7, que eu também separei para vocês. É uma questão pequenininha, né? Não tem muita coisa para ler, não. E eu acho que dá para fazer sem ler o texto. O texto sobre os chamados nativos digitais traz informações com a função de. Qual é a função desse texto? Ele traz as informações que traz com a função de quê? Bora ler as alternativas. Letra A. Propor ações específicas para cada etapa da infância? Pode ser. Estabelecer regras que devem ser seguidas à risca. Olha lá o que eu tinha dito. Provavelmente não vai ser letra B. Por quê? A letra B, ela extrapola. Ela diz que estabelece regras que devem ser seguidas à risca. Dificilmente a alternativa certa vai ser essa. Seguir à risca? Não. Quase nunca é, porque esse tipo de alternativa extrapola de alguma forma. Explicar os efeitos do acesso precoce à internet? Pode ser também. Determinar a incorporação de rituais à educação dos filhos? Pode ser, mas eu acho que essa alternativa também extrapola. Pode não ser. Tô botando um xizinho no final porque pode não ser. Ou educar com base em um conjunto de estratégias formativas. Bora lá? Vamos ler, né? Manual de orientação. É um manual. O primeiro guia prático da Sociedade Brasileira de Pediatria para ajudar pais e pediatras no desafio de educar nativos digitais, as crianças. Até 2 anos. A criança não deve ser exposta passivamente às telas de TV, principalmente durante as refeições e até 2 horas antes de dormir. De 2 a 5 anos. Enfim, acho que não precisa nem ler, né? Ele está dizendo que deve ser feito de acordo com a idade da criança para que eduque esses novos nativos digitais, que as crianças estão sempre tendo mais acesso às redes, enfim. Então, esse texto traz informações com a função de quê? Propor ações específicas para cada etapa da infância. Estabelecer regras que devem ser seguidas à risca. Não. Explicar os efeitos do acesso precoce à internet. Não, a gente percebe que não pode ser. Não está explicando os efeitos. Eles estão orientando como você tratar disso com as crianças. Determinar a incorporação de rituais à educação dos filhos.
ou educar com base em um conjunto de estratégias formativas. Ele propõe ações específicas para cada etapa da criança. Letra A, gente. Por quê? É um manual. Ele está propondo algumas coisas de acordo com a faixa etária de cada criança. Não pode ser educar com base em um conjunto de estratégias formativas? Não. Ele não está determinando que tem que ser dessa forma, não. Ele só está propondo ações efetivas, específicas, perdão, e eficazes com relação a essas crianças, os nativos digitais. Vamos para a questão de número 8 agora, que eu separei para vocês. O recurso linguístico que permite a Machado de Assis considerar um capítulo de Memórias Póstumas de Brás Cubas como um inventário é. Qual é esse recurso linguístico? Gente, o que é um inventário? Vocês sabem o que é um inventário? Gente, o inventário é um documento que é feito quando alguém morre, né? Essa pessoa faleceu e a gente vai detalhar tudo que ele tinha para deixar para as pessoas que são os herdeiros. É como se fosse um testamento. Não é bem um testamento, é o que vai descrever o que é que a pessoa falecida possuía. Então, bora lá. Letra A. É importante saber o que é inventário, né? Letra A. A enumeração de objetos e fatos. Letra B. A predominância de linguagem objetiva. Letra C. A ocorrência de período longo no trecho. Letra D. Combinação de verbos no presente e no pretérito. Letra E. Presença de léxico do campo semântico de funerais. Bom, pode ser, né? Letra E. Mas eu já eliminaria a letra C e a letra D. Porque isso não tem nada a ver com o inventário. Como é que a gente pode relacionar isso a um inventário? Bora lá? Notas. Soluços, lágrimas, casa armada, veludo preto nos portais, um homem que veio vestir o cadáver, outro que tomou a medida do caixão, caixão, essa, tocheiros, convites, convidados que entravam lentamente, a passo surdo e apertavam a mão à família. Alguns tristes, todos sérios e calados, padre e sacristão, rezas, aspersões d'água benta, o fechado caixão, a prega e martelo. Enfim, a gente já pode perceber que ele está enumerando objetos e fatos. Então só pode ser a letra A, gente. Letra B. Predominância de linguagem objetiva. É isso que caracteriza esse recurso linguístico de Machado de Assis como um inventário? Não. Não é a predominância de linguagem objetiva que caracteriza isso como um inventário. Também não é a presença de léxico do campo semântico de funerais. Porque inventário não é sobre funerais, e sim sobre enumeração de fatos e objetos. Então, é uma questão fácil e rapidinha de se fazer se você sabe o que é um inventário. A próxima questão que eu separei foi a questão de número 11. Bora começar pelo enunciado. Considerando-se a função social dos posts, essa imagem evidencia a apropriação de outro gênero com o objetivo de. Letra A. Promover o uso adequado de campanhas publicitárias do governo. Letra B. Divulgar o projeto sobre transparência da administração pública. Pode ser promover, pode ser divulgar. Tá falando dos custos, né? Responsabilizar o cidadão pelo controle dos gastos públicos. Eu acho que não, mas pode ser também. Mas bora lá. Delegar a gestão de projetos de lei ao contribuinte. Pode ser também. Ou assegurar a fiscalização dos gastos públicos. Pode ser, mas eu também acho que não seja. Eu já eliminaria C e E, sem nem ter visto a questão. Bora lá? É importante também olhar a legenda, ver de onde que foi tirada a questão. É importante você ver isso aqui, ó. Disponível em www.facebook.com/senadofederal. Foi do Facebook do Senado Federal que foi tirada essa imagem. Quanto custou? Proposta obriga órgão público a divulgar gasto com anúncio na própria peça publicitária. Qual a sua opinião? Gente, é um post, ele fez um post com outdoor nessa postagem. Isso tem como intuito, qual é o objetivo disso? Promover o uso adequado de campanhas publicitárias do governo? Acho que não. Divulgar o projeto sobre a transparência da administração pública? Provavelmente é essa, letra B.
Responsabilizar o cidadão pelo controle de gastos públicos? Não. Responsabilizar, não. Está obrigando o órgão público a divulgar o gasto com anúncios na própria peça publicitária. Vai fornecer informação para a gente, para o cidadão, né? Delegar a gestão de projetos de lei ao contribuinte? Também não. Não está delegando nada a ninguém. Tá, né? Ao órgão público, não ao contribuinte. Assegurar a fiscalização dos gastos públicos? Não. Mas divulgar o projeto sobre transparência da administração pública. O objetivo do... Não pode ser letra E, porque seria uma coisa que a gente ficaria na dúvida. Porque o objetivo não é assegurar a fiscalização dos gastos públicos. E sim divulgar o projeto sobre transparência da administração pública. Não está assegurando nada. Está divulgando o projeto. São coisas que a gente pode acabar, sabe, se confundindo, mas que a gente, de fato, prestar atenção. Dá pra diferenciar uma coisa da outra. Questão 12. Essa questão é meio... É bem de interpretação mesmo. Porque você tem que ler o texto. A passagem registra um momento em que a expressividade lírica é reforçada pela... O que é que reforça a expressividade lírica nesse texto? A plasticidade da imagem do rebanho reunido, sugestão da firmeza do sertanejo ao arrear o cavalo, situação de pobreza encontrada nos sertões brasileiros, a afetividade demonstrada ao noticiar a morte do cantador, ou a preocupação do vaqueiro em demonstrar sua virilidade. Bora lá? Firmo o vaqueiro. No dia seguinte, à hora em que saiu o gado, estava eu debruçado à varanda quando vi o Cafuso que preparava o animal viajeiro. Raimundo, como vai ele? De longe apontou a palhoça. Sim, o braço caiu-lhe. Olhou-me algum tempo comovido, depois, saltando para o animal, levou o polegar à boca, fazendo estalar a unha nos dentes. E ele disse, né? Às 4 horas da manhã, atirei um verso e disse, para bulir com ele: Pega, velho. Não respondeu. Tio Firmo, mesmo velho e doente, não era homem para deixar um verso no chão. Fui ver, coitado. Estava morto. E deu de esporas para que eu não lhe visse as lágrimas. O que é reforçado, né, pela expressividade lírica desse texto? A plasticidade da imagem do rebanho reunido? Não, gente. O texto não é sobre rebanho. Ele está falando sobre o tio Firmo dele, que faleceu. Alguém perguntou para Raimundo, né, como é que ele estava. E ele falou do que viu, né? Disse que ele atirei um verso para bulir com ele e ele não respondeu. E ele mesmo velho e doente não era um homem para deixar um verso no chão. Então ele de fato estava muito mal, né? A sugestão da firmeza do sertanejo ao arrear o cavalo? Também não. Não é sobre a firmeza dele, não. A situação de pobreza encontrada nos sertões brasileiros? Não, não fala sobre pobreza dos sertões. A afetividade demonstrada ao noticiar a morte do cantador? Sim, gente, a letra D. É isso que essa passagem registra. A expressividade lírica é reforçada por isso, pela afetividade demonstrada ao noticiar a morte do cantador. Por que que não é letra E? Preocupação do vaqueiro em demonstrar sua virilidade? Muito pelo contrário. Ele não estava preocupado em demonstrar a virilidade dele, não. Ele estava era muito triste. Não queria que as lágrimas fossem vistas, mas estava muito triste porque o tio dele tinha falecido. Aqui, ó, fui ver, coitado. Estava morto. Então, essa questão é letra D. 14ª questão. Enunciado. Todo aquele ritual. Primeiro enunciado, depois as alternativas. Se for necessário, a gente vai para o texto. Acho que esse lance de não precisar ir para o texto, somente com o costume, né? O costume de resolver questões, você vai perceber se vai ser necessário recorrer ao texto ou não. Bora lá? A partir da intimação recebida pelo filho de 9 anos, a autora faz uma reflexão que transparece o quê? Letra A. Lição de vida comunicada pelo tenente. Predisposição materna para se emocionar. Atividade política marcante da comunidade. Resposta irônica ante o discurso da autoridade. Ou necessidade de revelar seus anseios mais íntimos. Vai ter aqui para o texto. 10 de maio. Fui na delegacia e falei com o tenente. Que homem amável. Se eu soubesse que ele era tão amável, eu teria ido na delegacia na primeira intimação. O tenente interessou-se pela educação dos meus filhos.
Disse-me que a favela é um ambiente propenso, que as pessoas têm mais possibilidade de delinquir do que tornar-se útil à pátria e ao país. Pensei, se ele sabe disto, né? Por que não faz um relatório e envia para os políticos? O senhor Jânio Quadros, o Kubitschek, o doutor Aldemar de Barros. Agora, falar para mim, que sou uma pobre lixeira, não posso resolver nem minhas dificuldades. O Brasil precisa ser dirigido por uma pessoa que já passou fome. A fome também é professora. Quem passa fome aprende a pensar no próximo e nas crianças. Então, a reflexão que a autora do texto faz transparece o quê? A lição de vida comunicada pelo tenente, não. A predisposição materna para se emocionar, também não. A atividade política marcante da comunidade, também não. A resposta irônica ante o discurso da autoridade, sim, gente. Letra D. Ela foi bem irônica, né? Ela disse: se ele sabe disso, por que não faz um relatório e envia para os políticos? Jânio Quadros, Kubitschek, Ademar de Barros. Agora, falar para mim, que sou uma pobre lixeira, não posso resolver nem as minhas dificuldades. O Brasil precisa ser dirigido por uma pessoa que já passou fome. A fome também é professora. Então, é letra E, né? Necessidade de revelar seus anseios mais íntimos também não. Então, a gente pode perceber que, a partir da intimação recebida pelo filho de 9 anos, ela faz uma reflexão que transparece a resposta irônica ante o discurso da autoridade. Então, é isso, gente. Letra D. Eu botei a questão 15 aqui, gente, de azul, porque essa foi uma questão que eu errei. Que, se vocês quiserem, vocês podem pausar aí o vídeo e ler, quem não fez ainda essa questão. E é uma questão, ao meu ver, dificílima, porque eu não entendi nada. Não entendi nada. Absolutamente nada dessa questão. Se vocês quiserem fazer, façam. Não lembro qual é o gabarito, mas eu poderia simplesmente resolver aqui para dar o gabarito e tá errada. Porque eu não saberia explicar. Não sei explicar essa questão porque eu não sei fazê-la. Questão 16. Começar aqui pelo enunciado. No trecho do romance naturalista, a forma como o narrador julga comportamentos e emoções das personagens femininas revela a influência do pensamento. Letra A. Capitalista, marcado pela distribuição funcional do trabalho. Liberal, buscando a igualdade entre pessoas escravizadas e livres. Científico, considerando o ser humano como um fenômeno biológico. Religioso, fundamentado na fé e na aceitação dos dogmas do cristianismo. Ou letra E, afetivo, manifesto na determinação de acolher familiares e no respeito mútuo. Vamos ter que ir para o texto. Aqui, questão 16. A senhora manifestava-se por atos, por gestos e, sobretudo, por um silêncio que amargava, que esfolava. Porém, desmoralizar escancaradamente o marido não era com ela. As negras receberam ordem para meter no serviço a gente do tal compadre Silveira. As cunhadas ao fuso, os cunhados ao campo, tratar do gado com os vaqueiros, a mulher e as irmãs que se ocupassem da ninhada. Margarida não tivera filhos e, como os desejasse com força de suas vontades, tratava sempre bem aos pequenitos e às mães que os estavam criando. Não era isso uma sentimentalidade cristã? Eu vim falando de religião nas alternativas, então já sei que não é. Uma ternura. Era o egoísta e cru instinto da maternidade, obrando por mera simpatia carnal. Quanto ao pai do lote, esse que fosse ajudar o vaqueiro das bestas. Ordens dadas ao quinquim referendava. Cada um moralizava o outro para moralizar-se. Vamos para as alternativas? No trecho, a forma como o narrador julga comportamentos e emoções das personagens femininas revela uma influência de que pensamento? O pensamento capitalista, marcado pela distribuição funcional do trabalho? Não. No texto, há sim uma distribuição funcional do trabalho, mas não é a influência do pensamento capitalista, gente. Liberal buscando a igualdade entre pessoas escravizadas e livres? Não, né, gente? Muito pelo contrário. Igualdade. Extrapolou aqui, né? Científico considerando o ser humano como um fenômeno biológico? Gente, é essa a alternativa, a letra C. Já eu explico, mas eu vou dizer por que não são as outras. Religioso fundamentado na fé, na aceitação dos dogmas do cristianismo? Não. No próprio texto diz que não é. Ou afetivo, manifesto na determinação de acolher familiares e no respeito mútuo. Não. Gente, por que que a letra C? Científico considerando o ser humano como um fenômeno biológico. Vocês podem perceber aqui, ó.
O serviço foi dividido entre homens e mulheres, as cunhadas ao fuso, os cunhados ao tratar do campo, tratar do gado com os vaqueiros, a mulher e as irmãs que se ocupassem da ninhada. Margarida não tinha filho, mas tinha um instinto de maternidade, como se a mulher tivesse sempre em si, fosse já tomada pelo instinto de maternidade, e o homem pelo cuidar do campo, do gado. Por isso que justamente é uma coisa que revela a influência do pensamento científico, considerando o ser humano como um fenômeno biológico, distinguindo o serviço de homens e de mulheres. Questão 22. Gente, a instalação in absentia compõe um diálogo com Widmaek, roda de bicicleta, demonstrando que, eu acho que é assim que se fala, né? Widmaek. Letra A. As formas de criticar obras do passado se repetem. A recorrência de temas marca a arte do final do século XX. As criações desmistificam os valores estéticos estabelecidos. Letra D. O distanciamento temporal permite a transformação dos referenciais estéticos. E letra E. O objeto ausente sugere a degradação da forma, superando o modelo artístico. Vamos para os textos, né? Primeiro texto é uma imagem de uma obra de arte exposta na 17ª Bienal de São Paulo. E o texto 2. O termo acho que é readymake foi criado por Marcel Duchamp para designar um tipo de objeto por ele inventado, que consiste em um ou mais artigos de uso cotidiano produzidos em massa, selecionados sem critérios estéticos e expostos como obras de arte em espaços especializados, museus e galerias. Seu primeiro readymake foi em 1912. É uma roda de bicicleta montada sobre um banquinho, roda de bicicleta. Ao transformar qualquer objeto em obra de arte, o artista realiza uma crítica radical ao sistema da arte. Marcel Duchamp foi um artista do dadaísmo. E a obra dele, Roda de Bicicleta, vou colocar a imagem aí para vocês verem. A imagem do texto 1 é como se ela tem sim um diálogo com essa obra, como se fosse uma reinterpretação dessa obra. E ela mostra somente a sombra do que seria a obra de Duchamp. Então, bora para a pergunta. A instalação em absentia propõe um diálogo com o readymake e roda de bicicleta, demonstrando que o quê? As formas de criticar obras do passado se repetem? Não. Não é uma crítica às obras do passado, não. A recorrência de temas marca a arte do final do século XX? Também não. As criações desmistificam os valores estéticos estabelecidos? Gente, é letra C. É justamente isso que o dadaísmo propõe. Desmistificar os valores estéticos já pré-estabelecidos de como seria a arte. De que uma roda de bicicleta não era arte. E o dadaísmo provou que sim, uma roda de bicicleta poderia ser arte. Um mictório poderia ser arte. Então a letra D, por quê? O distanciamento temporal permite a transformação dos referenciais estéticos. Não. Não permite a transformação dos referenciais estéticos. Eles têm um diálogo mostrando que os valores estéticos podem sim, os valores estéticos estabelecidos podem sim ser desmistificados. E letra E, o objeto ausente sugere a degradação da forma superando o modelo artístico. Também não, gente, não tem nada a ver. Então a letra C. Essa é boa. Essa eu não precisei ler o texto, porque eu sou recifense, né? Chico Science foi fundamental para a renovação da música pernambucana. Fato que se deu pelo quê? Pra quem não conhece Chico Science, vou colocar aqui um trechinho de uma música dele. Chico Science. Chico Science foi fundamental para a renovação da música pernambucana. Fato que se deu pela. Letra A. Utilização de aparelhos musicais eletrônicos em lugar dos instrumentos tradicionais. Não, gente. Nas músicas de Chico Science, do Mangue Beat, não. Não houve utilização de musicais eletrônicos em lugar dos instrumentos tradicionais. Houve uma junção de vários instrumentos, de várias batidas, de vários estilos musicais. Letra B. A ocupação de espaços da natureza, local para a produção de eventos musicais memoráveis. Não, gente, ele fala muito sobre a lama, o mangue, mas não é a ocupação desses lugares, né, que foi fundamental para a renovação da música pernambucana. Letra C. A substituição de antigas práticas musicais como frevo por melodias e harmonias inovadoras. Não, gente, não houve substituição. O frevo, inclusive, está incluso nesse estilo musical. Letra D. Recuperação
de composições tradicionais folclóricas e sua apresentação em grandes festivais. Não foi isso que renovou a música pernambucana também, não. Letra E, integração de referenciais culturais de diferentes origens, criando uma nova combinação estética. É a letra E, gente. E eu nem precisei ler o texto, porque já era um conhecimento de mundo que eu tinha. Mas bora pro texto, para quem nunca escutou Chico Science. E tem no texto, dá pra gente raciocinar isso. O Recife fervilhava no começo da década de 90 e os artistas trabalhavam para resgatar o prestígio da cultura pernambucana. Era preciso se inspirar, literalmente, nas raízes sobre as quais a cidade se construiu. Foi aí que, em 92, com a publicação de um manifesto escrito pelo músico e jornalista Fred 04, da banda Mundo Livre S.A., nasceu o Mangue Beat. O nome vem de mangue, vegetação típica da região, e beat, para representar as batidas e as influências musicais que o movimento abraçaria a partir dali. Era a hora e a vez dos caranguejos, aos quais os músicos recifenses gostavam de se comparar, mostrarem as caras. O maracatu e suas alfaias se misturaram com as batidas do hip hop, as guitarras do rock, elementos eletrônicos e o sotaque recifense de Chico Science. Acho que aí a gente já pode parar, né? Houve uma integração de referenciais culturais de diferentes origens e foi criada assim uma nova combinação estética. É essa a resposta alternativa, letra E. E por fim, a última questão que eu trago para vocês é a questão de número 30. Nesse texto de opinião, as marcas linguísticas revelam uma situação de distância e de pouca formalidade, o que se evidencia pelo quê? Letra A, pela impessoalização ao longo do texto, como em Se Não Há Mais Tempo. Letra B, pela construção de uma atmosfera de urgência em palavras como pressa. Gente, já dá para analisar aqui. A construção de uma atmosfera de urgência caracteriza, sim, um texto, uma situação como algo de pouca formalidade? Não necessariamente, né? Então eu já excluo a letra B. Letra C, repetição de uma determinada estrutura sintática, como em Se Tudo É Para Ontem. Pode ser. Letra D, ênfase no emprego da hipérbole, como em Uma Refeição Que Pode Durar Uma Vida. Letra E, emprego de metáforas, como em A Vida Engata Uma Primeira e Sai Disparada. Galera, eu nem li o texto, mas eu acho aqui que na letra E, já vou até sinalizar aqui, na letra E a gente pode perceber que essa marca linguística caracteriza sim uma situação de distância e de pouca formalidade. Mas bora ler o texto pra ver. Urgência emocional. Se tudo é para ontem, se a vida engata uma primeira e sai disparada, se não há mais tempo para paradas estratégicas, caímos fatalmente no vício de querer que os amores sejam igualmente resolvidos num átomo de segundo. Temos pressa para ouvir o te amo. Não vemos a hora de que fiquem estabelecidas as regras de convívio. Somos namorados, ficantes, casados, amantes. Urgência emocional. Eu paro por aqui, gente. Ó, não é letra A. Não é a impessoalização ao longo do texto que torna isso informal. Se não há mais tempo. Não é isso que tá informal, não. O uso do se não necessariamente torna o texto informal. É a repetição de uma estrutura. De uma determinada estrutura sintática, como em Se Tudo É Para Ontem. Não, não é essa repetição. Ênfase do emprego da hipérbole, como em Uma Refeição Que Pode Durar Uma Vida. Também não. Gente, só pode ser letra E. É o emprego de metáforas, como em A Vida Engata Uma Primeira e Sai Disparada. O que que ele quer dizer com isso? Ele usou uma coisa mais informal para dizer que a vida é breve e a fugacidade da vida. Essa instantaneidade que a gente sempre quer, que tudo seja muito ligeiro, muito rápido, faz com que a gente tenha pressa para ouvir Eu Te Amo. E se cria assim uma urgência emocional. De saber, somos o quê? Ficantes, namorados, amantes? O que é que somos? Então é isso, essas metáforas tornam um pouco o texto informal. É isso, gente, fiz 10 questões com vocês. E procurei mostrar aqui como que era um pouquinho do meu raciocínio no decorrer da prova de linguagens do Enem e o que me fez acertar 37 questões. Se tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Não se esquece de se inscrever no canal, gente. Eu tô percebendo aqui nas análises do YouTube que a maioria da galera curte e vê o vídeo, mas não se inscreve. Então se inscrevam para que vocês continuem sempre tendo acesso ao conteúdo que eu tô trazendo para vocês. Como eu tinha dito, né? Eu vou
buscar no decorrer desse mês trazer mais coisas relacionadas ao Enem, porque futuramente eu vou fazer mais med vlog, vou mostrar a faculdade, vou mostrar a minha rotina na faculdade. Não vejo a hora disso acontecer, gente. Falta um mês. E nesse mês eu vou me dedicar a trazer conteúdos aqui pro canal relacionados somente ao Enem para ajudar vocês. Obrigada por estarem vendo o vídeo até aqui. E é isso, beijos. Tchau, tchau.